Henrique, boa noite, André. Gosto muito de suas opiniões didáticas. Oh, legal, obrigado. Realmente você me ajudou muito. Meu nome é Henrique, moro em São Paulo. Gostaria de saber qual a tendência para o comportamento do mercado imobiliário, especialmente os fundos imobiliários daqui para frente, com a atual perspectiva de estabilidade e redução da Selic. Um abraço. Bom, mercado imobiliário não é a nossa praia exatamente, mas o entendimento dos FIIs é tranquilo. O que que acontece? Existe uma coisa que é o custo de oportunidade. Isso existe em tudo quanto é lugar, né? Então, no investimento, o custo de oportunidade é dado pela taxa Selic, porque você consegue ter a rentabilidade da taxa Selic com facilidade, sem se esforço. Você vai lá, compra um tesouro, um fundo DI, um CDB e tal, você vai ter com baixíssimo risco. Então, qualquer outra alternativa de investimento, ela tem que te proporcionar uma possibilidade de render mais do que isso. Senão, você já tem aquilo ali sem risco. Quando a taxa Selic sobe muito, o que que acontece? 14%, 14,25%, isso significa que você vai exigir mais de retorno de um outro investimento. No caso dos fundos imobiliários, uma confusão que as pessoas fazem é que acham que é um ativo de renda fixa, mas não é, ele é um ativo de renda variável e que tem mais isso que as outras todas as aplicações, porque ele oscila mais. E qual é a dinâmica global, assim, que o impacto do custo de oportunidade no fundo imobiliário, que é muito sensível, né? Acontece da seguinte forma: imagina que você tem um fundo imobiliário que ele te dá uma cota que custa R$ 100 e ele te pague R$ 1 todo mês de aluguel, tá? Por cota, perfeito? Tá, R$ 100, R$ 1. Aí, nesse cenário, o custo de oportunidade, taxa Selic, estaria a cada R$ 100 te pagando 0,8. Então você fala, pô, beleza. R$ 1 sem risco, quero ganhar 0,8 sem risco, quero ganhar R$ 1, falando 0,8, 80 centavos, tá? Contra R$ 1 que ainda é isento de imposto na distribuição de dividendos do fundo imobiliário, então vou comprar o fundo imobiliário, ok. Aí essa taxa de risco, essa o custo de oportunidade começa a subir. Aí chega essa Selic aqui e está te dando 1% ao mês também, ou 1,10% ao mês, por exemplo. O que que vai acontecer com o fundo imobiliário? Não vai valer a pena para você comprar ele a R$ 100 a cota. Então a cota vai se desvalorizar, porque ele vai continuar pagando R$ 1, que é o aluguel, né? Ela vai se desvalorizar para você comprar essa cota mais barato, para esse R$ 1 ser mais significativo do que o do Tesouro. Então toda vez que o custo de oportunidade sobe, e é a Selic a referência, o fundo imobiliário, a cota dele cai, para o dividendo ter uma relação com o valor de cota, o retorno razoável, senão ninguém vai comprar. E toda vez que ela cai, ele tende a se recuperar, tá? Porque ele vai olhar que todo investidor vai lá. Ali eu tenho sem risco. Então, eu só pagaria tanto para ir para lá. Então, essa cota cai. Entendeu? Porque o próprio mercado, todos os investidores vão fazer com que isso aconteça de maneira natural. Então, isso uma visão macro. Aí, entrando em cada fundo, você tem que olhar se ele tem vacância, né? Tem inadimplência, qual é o negócio onde ele está inserido, qual a perspectiva, se é um shopping, se é não sei o quê. Pô, se é um shopping, nós vivemos numa crise, uma época de retração. Por outro lado, apesar depois da Selic começar a cair, isso pode não favorecer o mercado imobiliário. Então, pode ter esse tipo de problema também, tá? Então, em geral, o ponto que impacta todos é o custo de oportunidade. E esse custo de oportunidade sempre vai impactar todos os fundos imobiliários de uma forma geral. Depois você tem que entrar dentro do fundo para entender o mercado imobiliário mesmo, para ver se ele está adequado com o que você quer. Perfeito?